Hoje eu vou contar para vocês, vem aí mais um episódio do nosso Senta Que Lá Vem História. Essa foi de doer, tá? Puxa a cadeira, pega a pipoca e vem comigo, vai. Vocês já sabem, vocês que acompanharam aqui a minha trajetória, sabem um pouquinho da minha história, sabem que eu já trabalhei durante muitos anos em uma pizzeria, que antes era bar, depois virou pizzeria, é pizzeria até hoje, pizzeria e bar. E é também um lugar onde as pessoas vão jogar mini-golfe, não? E eles viraram meus amigos, eles me viram crescer, né? Eu trabalhei ali durante muitos verões, é uma atividade estiva, ou seja, de verão. Aí eu trabalhei lá e tem umas pérolas de lá, né? Não era um lugar como eu contei pra vocês nos outros vídeos, onde vai as pessoas mais ricas da cidade, a nata. Ali não era, ali era uma coisa mais casual, assim, era de frente pra praia, pessoas mais assim, tipo eu e você, pessoas mais normais mesmo. E eles viraram muito meus amigos, mas às vezes aconteciam as coisas lá que eu pensava assim, gente, pelo amor, tem que fazer um livro aqui desse lugar. Até eles riam às vezes. Um dia eu fui trabalhar, né, fui trabalhar, e lá no verão trabalha demais, porque tem estacionamento, a pizza é gostosa, o lugar é agradável, é no meio do verde, é área aberta, que italiano gosta muito disso no verão, e trabalhava demais, mês de julho e agosto, assim, é de arrancar o couro. Aí, gente, fui trabalhar lá, tranquila, feliz, né, já tinha um tempo que eu tava aqui, mas ainda não tinha acostumado a responder as pessoas. Só que eu, até hoje, tá, gente? Às vezes eu respondo, mas às vezes também eu sou um pouco irônica, assim, tipo, aqui na Itália se diz prendo indiro. E a pessoa nem percebe que eu tô prendendo indiro. Eu mesmo que sou irônica com a pessoa. Aí chegou essa mesa, acho que eram 8 pessoas, não lembro mais, sentaram, comeram a pizza e tal. Fui retirar os pratos e perguntei assim pra eles. Vocês querem alguma coisa de sobremesa? Pra me falar o que tinha de sobremesa. Aí a mulher olhou pra mim e falou comigo assim: me desculpe, a gente está conversando, você não viu? É maluco, é? Ou você é idiota? Me deu vontade de rir, sinceramente. Me deu uma vontade de rir imensa. Aí eu falei, ah. Aí já peguei ela em giro, como se diz aqui na Itália, não? E esses meus patrões, esses patrões que são meus amigos, eles me conheciam demais, eles sabiam que eu não respondia as pessoas, que eu não tinha essa mania de responder, que tanto é que uma vez que eu respondi, eu vou contar pra vocês em outro episódio, eles ficaram assim, chocados, e aconteceu tudo uma outra coisa que eu conto pra vocês em outro episódio. Aí ele ouviu, porque ele tava passando com uma pizza, meu patrão. Porque aqui, gente, aqui na Itália, patrão, empregado, trabalha ali na mesma proporção. Eles não ficam ali só mandando, não. Aqui, pelo menos, nas experiências que eu tive, as pessoas aqui trabalham. Aí ele ouviu. Na hora que eu tava retirando os pratos, ele ouviu. Ele olhou pra mim, assim, meu patrão, e tipo assim, fez uma cara assim, que coisa, né? Eu falei, não, tranquila, senhora. A senhora tem todo o tempo do mundo. Pode conversar à vontade. Quando a senhora tiver afim, assim, de saborear um doce nosso aqui da pizzaria, a senhora levanta a mãozinha. Eu venho com certeza ver o que a senhora deseja. Pode continuar o seu diálogo, né? A sua conversa sem nenhum problema. Mas assim, pegando ela em giro, assim, minha própria... Não sei como ela não percebeu que eu tava fazendo hora com a cara dela. Tava realmente fazendo hora com a cara dela. Mas respondi assim, fina, peguei o prato e saí pra lá rindo. Mas assim, não fiquei com raiva nesse dia, né? Aí meu patrão foi e falou comigo assim, Di, o que que ela falou? Aí eu falei, você viu? Aí ele falou assim, povo é doido. É, ela tá conversando, mas a gente tá trabalhando. Você devia ter falado pra ela, sim, senhora. A senhora está conversando, mas eu estou trabalhando. Eu preciso levar meu trabalho pra frente. Aí eu disse pra ele assim... Mas eu não vou na mesa dela mais pedir doce. Ele falou assim, não, eu não quero que você vá. Se ela quiser, ela vem aqui e peça. Não sei se ela comeu doce, não prestei mais atenção, porque tinha outras mesas pra servir. Não sei o que que deu, não sei qual foi quem serviu o doce pra ela. Eu sei que eu não fui mais na mesa dela, deixei ela conversar até um dia depois. Não fui mais, não quis mais saber.
E foi nesse dia. E eu não sei você que trabalha na ristorazione aqui na Itália, nessa área de restaurante, se é assim. Parece que se um cliente tá com, me desculpe a palavra, com demônio no corpo, parece que tem muitos naquele dia que tá do mesmo jeito. Não sei se é a água do mar, que no dia tá meia esquisita, não sei o que acontece não. Mas sempre quando acontece um episódio assim, não é, não fica só naquele não. Passou. Fiz a... limpei as mesas, fiz tudo, organizei minhas coisas. Entrou, fez outro giro, né, porque as mesas rodam, sai um, vem outro, chegou um senhor sozinho, que ele ia lá sempre comer a pizza dele. Sentou, pediu a pizza e tal, tal, tal. Quando ele foi embora, ele falou comigo assim, sobrou, né, acho que foi metade de pizza e os bordinhos da pizza que ele não comeu. Ele falou assim, coloca pra mim na caixa que eu vou levar embora, né, vou levar pra casa. Muitas pessoas aqui fazem isso. Aí eu fui pra lá, joguei os bordinhos fora, como a gente sempre fazia, e coloquei na caixa e entreguei pra ele. O homem foi embora, gente. E continuei meu trabalho, vida que segue. Quando deu mais ou menos assim, uma hora que ele tinha ido embora, eu lembro que eu tava comendo nessa hora. O homem voltou, gente, me procurando. Eu quero falar com a menina que me atendeu, sei o que tem. Eu levei um susto. Deixei meu prato, fui lá, né, e perguntei, sim, sim, por favor, me fale, né, o que o senhor deseja. Aí a minha patroa tava ali. Aí ele falou comigo assim, nunca mais eu venho nessa pizzaria, porque eu pedi você pra embrulhar a pizza, pra me levar embora, e você jogou os bordinhos fora. Se eu pedi você pra embrulhar, era do jeito que tava. Só, gente, que é uma questão de higiene. Se a pessoa não comeu os bordinhos, quer dizer que ela não gosta dos bordinhos. A gente sempre, todo mundo lá fazia isso, jogava os bordinhos fora e colocava a metade da pizza, mesmo porque é um aspecto bonito, né? Você não pode colocar a pizza com os pedacinhos mesmo meio comidos, né? O homem falou de tudo comigo. Eu fiquei ali, a minha patroa foi entrando no meio e falou assim, não, aqui a gente sempre faz assim. A gente joga os bordinhos fora. Se você não comeu, porque você não gostou. Eu também teria jogado fora. Se o senhor não quiser mais voltar por causa disso, paciência. Não foi culpa da menina. É, eu também faria a mesma coisa. A gente ensinou ela sim. Não tem motivo dessa tempestade toda, né? Ela falou com ele. Aí, gente, eu não sabia se eu ria, se eu chorava. O que eu fiz? O homem gritou comigo mesmo. Aí minha patroa falou assim, gente, o povo é doido. Ela falou, o povo tá perdendo o coisa de... Pode ficar na sua santa paz. Eu teria feito a mesma coisa. Se ele não quiser voltar, paciência. O problema é dele pra lá. Aí ela falou com ele, se o senhor quisesse os bordinhos para o senhor dar para o cachorro, ou para o que seja aquilo que for, o senhor poderia ter falado, coloque também os bordinhos que eu vou dar para o meu cachorro. A gente não pode adivinhar. E o homem foi embora. Eu não consegui acabar de comer porque eu fiquei assim, o povo é doido. Beleza, acabou por aqui. Não acabou por aí. Acabou o horário de pizzaria e começou o horário de bar, digestivo, as pessoas estavam dando uma volta, vindo ali tomar um sorvete e tudo. Chegou um grupo de mulheres, que era despedida de solteiro de uma delas. Aqui na Itália eles fazem isso, as mulheres saem, vão beber, saem para um lado, os homens saem para o outro, e faz um pouco assim de bagunça, assim, modo de dizer. Aí chegou essa menina, elas pediram digestivo, algumas pediram mojito, caipirinha e tudo, e uma pediu um digestivo à base de liquirizia, que é tipo um licor, assim, a liquirizia é uma coisa, para mim, horrível. O gosto é horrível, eu não gosto. Não conheço um brasileiro que goste. Mas aqui é uma coisa que eles consomem como... Eles gostam, mas eu não gosto, não. E tem um licor à base de liquirizia. Ela pediu. Aí eu peguei a ordem, cheguei lá, abri a geladeira, vi que o licor tinha só um pouquinho assim, ó. De quantidade. Não dava uma dose inteira, dava quase uma dose inteira, mas não dava. Esse dia, gente, eles me massacraram ali naquela pizzaria. Parecia que o povo tava na ar, no ar, tinha alguma coisa tóxica, porque o povo tava todo mundo doido. Voltei, dei pra ela o copinho, falei com ela assim, olha, a gente acabou, mas essa aqui a gente te oferece, não precisa pagar, era o que a gente tinha, que a gente fazia isso de vez em quando. Gente, a mulher olhou pra mim, a menina, né? Você não deveria ter feito isso? Se não tem uma coisa, você deveria ter vindo me perguntado se eu ia querer... A dose faltando ou menos. Você não deveria ter feito por conta própria. E meu patrão lá no banco olhando aquilo, né? E a mulher gritando. Eu falei, não tem problema, não precisa beber.
Se você não quiser, a gente não vai te fazer pagar. Nem mesmo se você beber, se a gente não te fazer pagar. Então, se você quiser outra coisa, eu trago pra você. Aí ela falou assim, não, não quero nada, porque eu queria isso, mas se não tem, você não... Não entendi, menina. Você também não devia ter me falado? Não sei. Aí eu não fiquei com muita paciência pra ficar ouvindo ela falar, não, gente. Eu falei assim, olha, o copo tá ali, se você quiser beber bem, se você não quiser beber, paciência. E não, também não fiquei ouvindo esse irmão, não. Falei, gente, também já é demais. Virei minhas costas e saí pra lá. Aí contei pro meu patrão falou assim, ela é doida. Falou, gente, você foi educada com ela, quis fazer uma gentileza com ela. Por que você não bebeu o negócio na frente dela? Porque só pode ser que ela tá achando que tá envenenado. Aí eu peguei e falei assim, eu não, deixei ela lá falando. Nossa, esse dia eu saí de lá com a minha cabeça estourando. Aí beberam e tal, foi embora. E quando ela veio pagar, aí minha patroa tava fazendo caixa. Aí minha patroa falou com ela assim, mas a menina te levou o licor? Ela foi Karina, aqui na Itália se diz Karina, quer dizer bonitinha, o jeito dela. É porque não tinha mais, ela achou que você queria próprio beber aqui, não tinha necessidade de fazer essa cena e tal, tal, tal. Aí ela, com a minha patroa, não falou nada não. Pagou e foi embora. Aí eu fui limpar a mesa dela, gente, ela não tinha nem tocado no copo. Eu acho que, não sei se ela pensa que tomar meia porção porta a esfiga, né, traz azar, eu não sei, que ela nem encostou no copo. O copo, do jeito que eu levei, ele voltou, joguei fora, ninguém bebeu, acabou que ninguém bebeu esse licor. Aí meu patrão falou, ele era bem assim, meu patrão, ele é muito assim, gente boa demais, amigo demais, mas ele não aceita muitas coisas, não. Ele falou assim, se fosse eu, teria bebido na frente dela. Ah, você não vai querer, não? Tá achando que tá envenenado, né? Então, ó, delicioso. Deixaria o copo ali vazio. Aí eu falei com ele, não, não vou fazer isso. Ele pode fazer, o local é dele, eu não poderia fazer isso. Aí fui embora, gente. Eu fui pra lá, assim, aí falei com a minha patroa, nossa, hoje o povo tá todo mundo doido. Aí ela falou assim, Di, você precisa aprender a responder as pessoas. E ele também falava, Di, eu sei que não é legal responder, né? Eu, como seu patrão, eu falo pra você que não é legal. Mas às vezes quando as pessoas passam do limite, você precisa responder. Não tem nenhum problema, as pessoas voltam, ele falou comigo. Tem que tratar bem, tem que ser educado. Mas se a pessoa falta com respeito, você precisa responder. Só que eu não, esse dia eu não respondi. Ele falou o negócio da pizza, que o homem te brigou por causa dos bordinhos. Você poderia ter respondido. Você poderia ter falado, eu joguei fora e se a pessoa não pediu, eu vou continuar jogando. Porque pra mim não é uma coisa normal. Eu não respondi, gente. Eu fiquei parada ali, escutando um homem me passar sermão. No licor da menina, na última vez, eu já não aguentei mais. Aí ela continuou falando e eu falei assim, olha, faz o que você quiser. Se você quiser beber, você bebe. Se você não quiser beber, você não bebe. Paciência. E saí pra lá, ficou falando lá, eu deixei ela lá. Aí, beleza. Aí fui embora, assim, eu tava cansada, porque mais que o cansaço físico, essas coisas cansam a gente muito mesmo. E foram muitos anos que eu trabalhei com eles que eu nunca respondi, assim. Foi muitas situações que eu não respondi, às vezes deixava pra lá, mas teve algumas que, assim, que a própria pessoa tirou de dentro de mim quando eu vi, eu já tinha respondido. Que eu conto pra vocês em outros episódios. Mas essa noite, assim, eles me massacraram, gente, assim, eles acabaram comigo, assim, eu cheguei em casa que parecia que eu tinha trabalhado 20 horas no dia, e no final eu tinha trabalhado só 8 ou 9, não lembro mais, mas eu sei que cheguei em casa arrasada, assim, tem gente de todo tipo no mundo, né, pra vocês verem que não é porque na Itália as pessoas são todas educadas, tipo, não, que tem muita gente grossa. Enfim, termina por aqui esse Senta Que Lá Vem Histórias de hoje. Hoje foram três episódios numa única... Três cenas de um único episódio, porque eram todos curtinhos, né? Então eu coloquei no mesmo dia também, coloquei aqui pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês quiserem mais vídeos como esse, confesso que tem muitos, tem alguns que a Di saiu do salto, tá, gente? Tem um aí que eu saí do salto, que eu não aguentei mais. Querem? Me contem. Escreve aqui abaixo que eu trago mais pra vocês. Beijinhos, amores. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau! E eu convido a você que não me segue ainda no meu Instagram de me seguir por lá, tá? Porque lá eu posto fotos de looks, de pratos, de restaurantes, de tudo aqui na Itália. Então vai lá e me segue, porque lá também eu posto stories em tempo real. Então tem muita coisa que acontece no Instagram que não acontece aqui no YouTube. Então bora lá me seguir e ficar bem pertinho de mim.